Fala galera, Microsoft na área, manos, trazendo para vocês mais um episódio aqui de Car Mechanic Simulator 2021 no canal. Então já para tudo que você tá fazendo, meu querido, te inscreve no canal, ativa o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo, beleza? E não te esquece de deixar muito like aí, show de bola? Manos, hoje a gente vai ver aqui o que, que a gente faz com o Trueno e também iremos pegar um carro de cliente, beleza? Eu tô com um mod novo, mano, muito bacana, um carro maneirão, que eu também quero mexer, e a gente vai aqui no Ferro Velho ver se a gente acha ele. Se a gente achar ele, beleza, a gente vai trazer ele pra cá, e breve iremos mexer nele, tá? Mas hoje tem que ser o carro do cliente pra gente ganhar a caixinha e pegar celeiro. Show de bola? Então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo, não te esquece de deixar o like e embora pro vídeo. Mano, eu vou mostrar pra vocês o carro que eu tô querendo. Vamos ver se a gente acha ele lá no Ferro Velho. Já vou no Ferro Velho direto pra ver se a gente acha ele. Eu tô muito empolgado porque esse carro saiu hoje, tá ligado? E, mano, tomara que eu consiga pegar. Ele tem várias versões. Uma versão tune, uma versão normal. E se eu pegar a versão normal, vocês tá ligado que eu vou rebaixar e jogar pro chão fora. Vambora. Já estou aqui no Ferro Velho. Deus abençoe que a gente consegue pegar ele hoje, tá ligado? E vamos dar uma olhada pra ver se a gente acha. Ó, Corvetão. Tem um Corvette aqui. Breve nós vamos fazer uns Corvette desse aí. Tem uma BM aqui também. Tem uma BM. Cadê o bicho, mano? Cadê o bicho? Bem ele, bem que podia vir pra cá agora, hein? Ó, um Pontiac Firebird. Firebird. Vamos dar uma olhada. É, mano, eu acho que aqui ele não vai estar, não, viu? Cadê o bicho? Eu queria pegar um destroçado, velho. Ia ser muito bom, tá ligado? É, mas não achei. Não achei. Vamos lá no leilão pra ver se a gente acha um lá no leilão. Bora. Estamos aqui no Kowalski. Kowalski, Kowalski. Estamos aqui no Kowalski e já achei um. Só que 5 estrelas, agora vocês sabem qual que é o carro. Eu quero um destroçado, velho. Eu quero um destroçado pra eu trazer aqui e a gente fazer um bem bolado. Só que eu acho que eu não vou achar um destroçado, hein. Poxa. Sacanagem, velho. Eu já percebi que esse aqui, ó, é o lugar com os carros tão quebrados. Bora dar uma olhada nesse aqui pra gente ver ele. Eu achei ele maneirão, mano. Olha pra você ver. Pra quem não sabe, é um bora. Um bora ali ver o que que pega. Esse carro, ele é um dos carros que também tem no Brasil, né? Olha pra você ver. Esse aqui é um bora bem simplesão, V6. É, simplesão V6, tá ligado? Um bora V6, irmão. É aquele mesmo motor daquele Gol BR6, tá ligado? Ou não, eu tô falando bobrinha. Ó, imagina esse borazinho aqui, o bagunçado, lindo de bonito, só que esse aqui tá novo, não quero ele assim não. É galera, depois de muito procurar, achei um 3 estrelas aqui, e esse aqui tá com motor 1.4, nossa, esse aqui tá com motor 1.4, não tá com V6. É, aqui ó, esse é 1.4, esse aqui não é o V6, esse aqui é o do Brasil, né, literalmente. Esse aqui tá mais ou menos judiado. Olha, tá mais ou menos judiado, não tá? É, eu acho que vai ser esse aqui mesmo. Vai ser esse aqui mesmo, ó. É ou não é? Vai ser esse aqui, eu acho que esse aqui tá da hora. Esse aqui não tá 100% regaçado, mas tá maneirão, né? Vai ser esse aqui. Compramos um bora. Aí, ó. Vacaiado, vacaiado. Mas não deixa de ser. Ele tá com as rodinhas de ferro. Nós vamos deixar ele no esquema. Peguei a versão, a pior versão dele, a versão 1.4. Mas tá valendo. Vamos lá, vamos ganhar esse leilão aqui. Que a gente achou um bora, meu irmão. Um bora. Um bora, um bora, embora. Eita. Achamos um bora. Vamos jogar ele lá pra oficina. A oficina já não tá cabendo mais ninguém, né? Vamos jogar ele lá pra oficina. Consegui o carro que eu queria. Bacana. Vamos deixar ele lá.
Porque nós temos Trueno, nós temos um carro de cliente para mexer hoje ainda, né? Então, a gente vai mexer num carro de cliente, vamos mexer no Trueno, depois a gente mexe em outro carro de cliente. Peraí. A gente vai mexer no carro de cliente, depois a gente mexe no Trueno, depois a gente pega um carro de cliente, depois a gente pega o Bora. Então nós temos quatro carros aí na fila. Show de bola? Eu tinha que deixar ele lá fora. Eu tinha que deixar ele lá fora. O que que vocês acham? Eita, o bicho tá feio. Vou deixar ele aqui no Lava Jato. Cadê? Lava Rápido. Vou deixar ele lá no Lava Rápido. Né? Dá uma lavada nele aqui. Eita. Deu um bagulho esquisito aqui no carro. Ele, mano, tá precisando de um dono, tá ligado? Esse carro aqui vai ficar maneirão. Vocês vão ver como é que ele vai ficar. Só que antes, vamos futricar no carro do cliente. Show de bola? Nós temos um carro de cliente hoje. E, mano, nós tem que ver o que que esse cara vai querer. É uma M3. Ei, oi, então, sim. Hã? Entendi não. Peguei o carro emprestado do meu pai. Ele meio que não sabe sobre isso, porque ele está em uma viagem de negócios. E você vê, aconteceu que eu estava dirigindo para casa à noite e algo pulou na frente do carro. Eu estava dirigindo muito devagar, de verdade. De verdade. Eu estava dirigindo muito devagar, de verdade. Não consegui frear. E você pode ver o resultado disso aqui. O carro capotou, mas não pode ser tão ruim. Pode? Por favor, faça o que puder para encobrir os rastros. Meu pai vai me matar se perceber que mexi na joia dele. E é seu amado carro. Por favor, seja rápido. Meu Deus, mano, o cara pegou o carro do pai emprestado. Abre estacionamento principal. Pera aí. Mano, que viagem, velho. Vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar RS6. Mano, eu tô sentindo uma travada aqui. Pera aí, por que que tá travando? Vamos colocar o DeLorean lá no estacionamento. E vamos colocar também o aqui no estacionamento. Beleza. O Bora bem podia ir pro estacionamento também. Beleza, deixa eu ver se ele consegue pegar o carro. Pera aí, gente, vou reiniciar o PC aqui. Já volto. Aí, rapaziada, voltou normal aqui. Vamos pegar o carro do cliente, tadinho. Do cliente não, né? O moleque deve estar desesperado, tá ligado? Pensando aqui no que ele fez de errado. Pô, mano, o moleque pegar o carro do pai, mano. Nossa! Eita, mano. Até que foi feio, foi. Ué, mas chegou a enferrujar? Como assim, pai? Nossa, deu uma batidinha na traseira. Caramba, mas o carro. O que que ele fez aqui no carro, rapaz, do cara? Vamos dar uma lavada nesse carro aqui, pô. Tá doido? Como é que o carro tá? Tá maluco. O menino pegou o carro, virou cupim, cupim purim. Aí, ó. Nossa. Pera aí, tem um V8 aqui. Boa. A BM de V8, rapaz. Ah, vai. V8 tão bruto. Vamos colocar ali. Tomara que não tenha dado tanto prejuízo assim pro menino, né? Se o moleque tiver dinheiro, beleza. Beleza, manos. Deixa eu tirar essa música aqui, porque ontem a gente fez live. E eu tinha deixado a música pra live ficar maneirinha, tá ligado? E agora nós temos isso aqui pra resolver, esse pepinão aqui. Jesus. Deixa eu ver o que que tá rolando aqui no, com o carro. Nossa, tem duas. Tem duas paradas gigantes ali. Será que eu consigo levar ele pro teste? Hoje veio cedo o bocejo, hein? Pera aí. Vamos levar ele pra pista de teste? Será que ele vem? Pera aí. Não dá partida no motor. Que isso? O motor não liga. Caramba, velho. Se o motor não tá ligando, vamos usar aqui as peças aqui pra gente ver o que tá rolando com o carro do cara. Você tá doido? Não acredito que esse cara fez isso tudo não, mano. Mas o carro parou de funcionar, o motor de arranque deve ter voado depois que ele capotou, tá ligado? Vai vendo.
Deve ter vazado um monte de coisa. Beleza, vela de ignição, papapá, tá tudo aqui, tá tudo no jeito. Pelo menos as peças aqui, né? Vamos usar o voltímetro para ver se entrou água, se ele jogou alguma coisa para trás e tudo. 70. Ó, pelo menos a caixa de fusível parece que tá inteira. 75. Ó, 68, 67, 69. É. Tá tudo inteiro aqui também. Teste de combustível. Não tá dando partida o motor? Ah, não. Mas dá pra ver. Parece que tá injetando gasolina. Passou ali do 70. Aí, tá tudo bom. Uai, velho. Que esse cara tá querendo trocar aqui? Teste. Compressão. Tá abaixo. Tem que estar no verde. Não tá no verde? Esse bagulho tá sujo, hein? Ó. É, mano. Até que tá tudo bom aqui. O que será que esse moleque fez, mano? Eu acho que ele só quebrou a parte da suspensão e a lataria. Ó. A lataria foi capotada. Agora, por que que o carro não tá ligando, eu já não sei. Vou tirar tudo isso aqui. Eu acho que aqui a parte de... Eu acho que aqui é serviço só de funelaria. Tenho quase certeza. Tomara que seja. Se for, vai ser rapidão. Porque se não for, irmão, nós estamos ferrados. Ó, tem até um volantinho esportivo, rapaziada, ó. Tem um volantinho esportivo. Deixa eu ver se eu achei alguma peça. Nada, peças da... Repare ou substitua as peças da carroceria, troca o óleo, pintar utilizando spray com a cor original de fábrica. Ó, pela primeira vez, a gente é obrigado a pintar um carro, mano. Aí sim. Aí eu gostei. Vamos desenferrujar esse carro. E então, para consertar. Beleza. Agora a gente vai ver o que BO que ele fez aqui. Eu acho que tá tudo na parte da suspensão. Deve ter quebrado alguma coisa. Porque não tem cabimento não, mano. Olha só pra vocês verem. Eu tenho quase certeza que essa roda tá avacalhada. Ele deve ter batido isso num lugar muito violento. Isso. Agora, por que que o carro não tá dando partida, a gente não sabe. Ó. Pastilha. Aqui tem, deve ter disco. Tudo que tá aqui do outro lado, do lado de cá, ó. Tá tudo prejudicado. Apesar que o rolamento não. Ó. Ele deve ter arrebentado essas buchas tudo, mano. Só que essa bucha aqui tá com cara de tá boa. Eu acho que essa bucha ali tá com cara de tá boa.
Mano, achamos um monte de coisa que tava com problema, ó. Um monte. Tudo na parte da suspensão. Desse lado aqui, pra ser mais preciso, né? Aqui, ó. Uma fileira inteira. Falta uma peça que não está descoberta. Falta uma peça. Agora, qual que é essa peça, a gente não sabe. Pode ser uma bucha. A pastilha daqui tá do lado, tá certinha. Agora, por que que esse carro não tá ligando? Motor de arranque tá aqui, tá tudo aqui. Tudo bom pro lado de cá. Tudo bom pro lado de cá. Esse carro tá ligando, velho? Pera aí. Pera aí, porque eu tô encafufado com isso aqui. Esse carro tinha que tá ligando, mano. Ah. É porque esvaziou o cárter. O cárter. Entendi. Deixa eu colocar óleo no motor aqui. Colocar óleo no motor. A gente vê, tá ligado? Eu acho que o óleo no motor vai resolver quase tudo. Eita, acabou que eu derramei um tiquinho. Mas tá... Acontece nas melhores famílias. Eita, eu tava sem a câmera. Tem algo de errado nesse carro. Bomba de combustível tá ok. Mano, o que será que tem nesse carro? Trilho de combustível. Parece, tá ok. 72%. Mano, o que que é essa peça não descoberta? Esse aqui eu me encafufei agora, velho. Carro feio, mano. Que esse carro não tá ligando? Alternador parece que tá bom. Vamos levar ele lá pra dentro. Mano, por que esse carro não tá ligando? Velho, o motor de arranque tá novo. O acelerador também. Esse bagulho aqui parece que tá avacalhado. Mano, não tem cara de estar tá no motor não, problema não. Se tivesse no motor, a gente saberia. Certo? Ou não? Ou eu tô falando abobrinha? Os trilhos de combustível tá tudo ok. Deixa eu tirar o acelerador aqui. Mano, tem algo que não tá legal nesse carro. E não é isso aqui. As bobinas tá tudo sujo. Mas tão no valor ainda, mano. Peça não descoberta, velho. Caramba. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar isso aqui tudo de volta. E vou tentar mexer nas velas para ver se é vela, se é bobina. Se o motor de arranque tá novo. Essa aqui eu buguei. Eu não sei se eu buguei porque eu acabei de acordar. Eu tô meio lesado ainda. Mas, mano... Vamos tirar essas bobinas tudo daqui. Pra saber se é alguma vela. Mas eu fiz o teste, mano. As velas tava tudo perfeito. Agora eu buguei, mano, nessa. Sério. E as velas tava tudo certinho. Não tinha problema de vela. Pelo menos eu acho que não.
Não é problema nivela, mano. Não é. Mano, coloquei tudo de volta. Deve ser o filtro, mano. Mas, pô, o filtro. Se a peça não descoberta e fazer o carro não ligar, é sacanagem. É ou não é? Ele tinha que fazer o carro ligar, mesmo com o filtro ruim. Tá ligado? Ele tinha que fazer o carro ligar, mesmo com o filtro ruim, mano. Era o filtro, tá. Mas não é o filtro que não tá fazendo o carro ligar. Não. Por causa do. Não, velho. Não tem. Não tem fundamento isso. Ou tem, galera. Eu tô falando. Não tem fundamento o filtro de óleo tá ruim e o carro não ligar. Não tem, mano. Eu acho que não tem, não. Sério? Eu vi que o filtro tava ruim, mas. O carro não tá ligando. Vou botar óleo nesse carro aqui. Que se ele tiver ligando, eu já entro na lataria ali já boa. Entendeu? Mas, mano, tem algo de errado nesse carro aqui. Não tá tendo fundamento, entendeu? Vamos sentar aqui, vamos resolver, vamos ver. Mano, o carro para de funcionar por causa de um filtro. De óleo. De óleo. Eu acho que não. O filtro de combustível entupido para, faz o carro parar de funcionar. Agora, de óleo não faz, não. Essa aqui no carro mecânico é nova. Essa aqui no carro mecânico é nova. Não entendi muito isso aqui, não. Mas tá. Né? Vou repassar isso aqui para esse. Porque eu acho. Mano. Não sei vocês, deixa aí nos comentários, mas eu tenho quase certeza que um filtro de combustível não faz o carro parar. Não faz. O de combustível não. O de combustível faz o carro parar. O de óleo. O de óleo não faz o carro parar. Eu acho que não. Só se o óleo tiver velho lá, 500 anos. Aí eu capaz de parar de funcionar mais. Não, nem 500 anos. Nem 500 anos. Tô falando merda. Já tô falando abobrinha já. Arroz com feijão. Vamos consertar a lataria desse carro aqui, que nós temos que mandar ele embora. Pronto, consertei o que tinha que consertar. Agora, esse defeito. Eu nunca vi. Eu tô de cara com isso aqui. Nunca vi esse defeito na minha vida. Vamos lá. Tem que comprar uns farol. Esses farol aqui é dos brutos? É da loja Tune ou não? Deixa eu ver. Não, não é da loja Tune não. Porque esse carro desse cara aqui é todo mexido, né? Todo futricadinho. Vou colocar aqui, ó. E tem uns para-choques diferentes. Esse para-choque dele aqui é tuning. Falei com vocês, o para-choque é tuning. Ele é todo, tá todo tunadinho, fi. Vai. Aí. Vai achando.
Olha, o cara tá todo tune, ó. Finalmente um cara tune pra gente, né? Eu tava chateado aí esses dias porque não tava conseguindo fazer nada. De nada de tunagem. Agora veio um cara aí, tunado profissional. Oh, esse aqui veio direto do Veloz. Eita, eu não tirei essa parte aqui não. Como assim, produção? Deixa eu tirar aqui que já coloco outra. Aí, ó. Zerinha. Coloca aqui também. Vou ter que comprar uns vidros. Retrovisor, mexi. Deixa eu ver, mexi. Nossa, mano. O cara pegou o carro do pai. Gente, não pega o carro do pai de vocês escondido. Apesar que eu já fiz isso uma vez. Mas, mano, não faça isso, tá ligado? Não faça. Não faça, porque é prejudicial à saúde. Aí, ó. O carro do cara é todo tune, mano. As lanternas dele é. Ah, velho. Comprei as lanternas erradas. Depois nós usa. Depois nós usa essas lanternas aqui. Acontece nas melhores famílias. Lanterna. Agora o cara quer tudo tune, tá ligado? Agora o cara é. Oh, acabei colocando errada. Nós tava reclamando disso no último cliente, não foi, rapaziada? Que nós não tinha nenhum carro tuning. Agora aí, ó. Chegou um carro tunador aí. Um Braya. Braya da vida capotou o carro do pai. E agora? Quem poderá nos ajudar? Aí, ó. Microsoft Custom. Resolvendo o pepino dos outros. É fácil não. Deixa eu comprar os vidros aqui. Resolvendo o pepino do moleque. Ó. Aí. Opa, os vidros, porque os vidros dele tava todo arranhado. Vai ficar caro, viu, meu filho? Quer falar não, mas vai ficar carinho, viu? Vai ficar carinho. Serviço de ponta. Ponta de estoque. Eita, eu não tirei esse vidro aqui, não. Aí, ó. Pronto, hein? Melhorou. Eu tenho que mexer na roda desse carro aqui, velho. Cubo, coxinha, filtro de óleo. Roda, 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 roda. Mola traseira. Pneu e roda. É, eu vou ter que comprar tudo. Vou ter que comprar tudo. Deixa eu ver qual que é a roda desse camarada aqui. 1835, 235. 1835, 235. Tá. É a roda 18A. Pera aí. O cara botou uns aro 18 no carangão, fi. Aqui, ó. 18. Um aro 18 pro cara aqui, pá. Aí é pneu esportivo, né? Pneu esportivo. 18. 35. 235. Não é isso? Eu acho que é. Se não foi, agora é. É, 35, 18. Vou montar a roda do cara aqui. E ó. Já tem uma rodinha zero já, meu irmão. Moleque, eu acho que esse moleque nunca mais pega o carro do pai. Beleza. Certinho daquele jeito, naquele naipe. Vamos tentar restaurar a maioria das peças que tava lá. Apesar que não tem. Ah, eu vou ter que comprar tudo novo. As peças tava tudo ferrado. Tudo ferrado, meu irmão. Até que o carro do cara é maneirinho, né, mano? A roda do carro. O carro do pai dele cuidava, né? Só que chegar lá vai ver que o carro ainda não tava daquele jeito. Esse carro aqui tá sujo, mano. Tá feio, tá bonito não. Chegou aqui parecendo que tá caído debaixo da água.
Beleza, mano. Essa parte da suspensão tá ok. Deixa eu ver se eu já coloquei tudo. Deixa eu ver. Uai, braço da suspensão traseira A, B. Puxa. Tá faltando duas coisas aqui. Braço da suspensão. O que que eu não coloquei aqui? Ah, tá. Não, eu não coloquei. Essa é a ideia. A ideia é que eu não coloquei, tá ligado? Essa é a ideia. Vou colocar aqui. As buchas eu tenho. As buchas eu tô lotado de bucha. Vou colocar a bucha aqui. 75% vai essa mesmo. Isso. E as buchinhas tudo zero. Deixa eu ver essa aqui. 74% tá ok. Aê, pô. É farol dianteiro B. Farol dianteiro direito B. Não comprei o farol dianteiro direito B, não. Vamos lá, vamos comprar esse trem. Cadê? Farol dianteiro direito. Coloquei foi o outro, é? Uai, velho. O cara queria as peças tune, é isso? Nossa, eu comprei farol aqui de onde é que não tinha que comprar. Era farol aqui que o cara queria, ó. Farol 5 que o cara queria, ó. É. Aí eu vou lá e coloco o mesmo farol, mano. Ô, que cara ruim de trampo. Eu já falei que eu tenho que demitir esse cara já, mano. Cara ruim de trampo demais, viu? Aí, ó. Agora vai. Aí, pô. Aí. Agora é pintar. Reabastecer os fluidos. Ficou maneirão, hein? Ficou maneirão. O carro vai sair daqui como novo. Como novo não, né? Que as rodas tá meio esquisita. Uai. Olha o jogo não querendo levar o carro lá na oficina de pintura. Colocar a coisinha de fábrica aqui. Pediu a cor de fábrica. Branco? Sério que o carro era de fábrica branco? Ó, mano, essas paradas não tem a ver uma coisa com a outra, não. Aí ficou bonitinho. Não ficou? Ficou bonitinho. Ficou bom. Ficou feio, não. Tem que ter mandado pintar as rodinhas tudo. Aí. Agora é reabastecer fluido e trocar fluido. Deixa eu drenar esses fluidos aqui. Você tá doido, mano? Cara cabulosinho de chato. Esse aqui, maneirão. Eu curti fazer a história desse aqui. Curti. Esse aqui é God. Gostei. Eu trocar isso aqui também. Beleza. Beleza, irmão. Carro do cara. Deixa eu tirar uma fotinha. O carro do cara ficou bonito. Ficou bonito. Ficou bonito, não ficou? Tá assim. Ficou maneirão. O carro do cara ficou maneirão. Ficou top. Beleza.
Serviço todo concluído. Quanto que eu vou ganhar? 9 mil nessa brincadeira. E eu acho que eu gastei mais, hein? Falta a placa do carro. Eu sempre esqueço a placa do carro. Sempre. Vai de Hong Kong mesmo. Na traseira eu vou botar de Nova York. Aí. Pronto. Vai com Deus. Pronto. Aí, ó. Deu bom, rapaziada. Deu bom. No próximo episódio a gente pega qual? O Bora ou o Trueno? Vou deixar vocês decidirem aqui nos comentários, beleza? Também vou fazer uma votação aqui no canal Microsoft. Tamo junto. Assim que esse vídeo sair, eu vou fazer a votação aqui no Instagram. Valeu, rapaziada. Fiquem com Deus. Até a próxima. Não, que até a próxima. Você tá doido? Eu vou estourar minha caixa, irmão. Vou estourar minha caixa. Olha aí, eu já ia esquecendo da quebrada. Vamos lá, um bônus. Ah, um mapa de celeiro. Tá bom. Ganhei um mapa de celeiro. Eu não vou usar ele agora. Vou deixar ele aqui já ativado. No próximo episódio a gente vai lá ver o que que tem nele, beleza? Beijo. Valeu!